Esse foi o momento que policiais da Delegacia de Homicídios de Goiânia prenderam Kleber de Souza Prado, de 53 anos. Ele confessou ter matado a ex-namorada, Ana Luísa de Souza, de 35 anos, por ciúme e a facadas. Eles conviveram por 2 anos, um relacionamento conturbado. No último dia 27 de abril, Kleber voltou à casa de Ana Luísa e uma nova discussão por ciúmes aconteceu. Entre trocas de ofensas e agressões, ele acabou a esfaqueando, usando uma faca da cozinha dela. O delegado conta que, para que o corpo não fosse identificado, Kleber acabou com as impressões digitais da ex-namorada. Ele cortou uma das mãos dela, os dedos, para evitar a identificação papiloscópica, né? E tentou tirar uma característica marcante dela, que era o cabelo ruivo, né? Então ela foi encontrada lá sem os cabelos e sem a mão direita e sem os dedos da mão esquerda. Na delegacia, Kleber disse que matou Ana Luísa para se defender e não tinha ideia de como a mão e as pontas dos dedos dela foram cortados. Eu tive conhecimento através do delegado. Eu não fiz isso. Isso aí não, em hipótese alguma, fiz. Ele era funcionário público, trabalhou por 30 anos na parte administrativa da Comurg, a Companhia de Limpeza de Goiânia. Ana Luísa trabalhava como auxiliar de serviços gerais em um restaurante. A família dela é toda do Piauí. Os parentes vieram para Goiânia para acompanhar a prisão do assassino. Ele é um monstro. E isso, com certeza, a justiça vai ser feita. Ele fez isso porque pensava que ela não tinha família. Ele tem que pagar muito, que a justiça seja feita contra ele e a gente vai querer justiça, que ele passa muitos anos atrás da grade. Kleber vai responder por feminicídio, pena de 12 a 30 anos de prisão. Um crime com altos índices em Goiânia. De agosto do ano passado até agora, foram 9 casos, todos esclarecidos, como mostra esse mural na delegacia.